Olá, amigos do meu canal do YouTube, eu sou a mãe Michele da Cigana. Hoje um vídeo de oração, né? Para fazer uma oração para Dona Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, para trazer o seu amor, a sua amada, o seu marido, a sua namorada, para trazer de volta. Então vamos junto comigo fazer essa oração para essa grande rainha que trabalha muito resolvendo a vida sentimental de muitas pessoas que neste momento estão precisando de ajuda. Se você está assistindo agora o vídeo, faça junto comigo, mentalize essa oração. Minha rainha, Pombagira Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, peço assim que vá onde fulano de tal, fala o nome completo do seu amado aí mentalmente, estiver e faça com que ele não descanse enquanto não falar comigo. Fulano de tal, que pelos poderes da terra, pela presença do fogo, pela inspiração do ar e pelas virtudes das águas, invoco as 13 almas benditas, pelas forças das orações e pelas forças dos corações sangrando e das lágrimas derramadas por amor, para que se dirija até onde fulano estiver neste momento e traga o seu espírito até a mim, amarrando-o ao meu. Fulano, que seu espírito se banhe na essência do amor e me devolva em dobro. Que fulano jamais deseje outra mulher e que tenha olhos só para mim. Fale o nome do fulano completo. Salve Pombagira Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Te peço assim, Gira. Vai, mulher, girar. Girar a meu favor. Girar ao meu favor, trazendo para mim o fulano e pedindo assim. Ar move fogo, transforma água. Forma terra, cura e vai girando. E roda, vai girando, vai trazer ele para mim. Fulano de volta, o mais rápido possível. Louco e muito louco, muito, muito apaixonado, que dessa vez ele volte definitivamente para sempre para meus braços. Que fulano ame somente a mim e me faça muito feliz, que seja carinhoso comigo, que não consiga olhar para outra mulher que não seja eu. Que fulano que se sinta muito bem ao meu lado, que sinta muita falta de mim, que venha ao meu encontro e me peça que eu nunca o abandone e assuma de vez a nossa relação e ao nosso casamento. E fulano sinta tesão somente por mim e não consiga parar de pensar em nós dois juntos e não queira sair a não ser com a minha companhia. Assim seja e assim será. Assim está feito. Reze essa oração fora de casa ou até mesmo dentro da sua casa, só não acenda nenhuma vela. Reze essa oração por 7 dias consecutivos e no último dia leve uma oferenda para Pombagira Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Pode ser um maço de cigarro, um perfume ou qualquer tipo de bijuteria. Isso vai dar mais força ao seu pedido. Uma vez feita essa oração, é muito difícil desfazer. Experimente e terás as suas conclusões. E se você está sofrendo por amor e precisa da ajuda dessa grandiosa Maria Padilha, não só numa oração, num feitiço, num trabalho, num axé, numa amarração amorosa, num afastamento de rival, entre em contato com a Magia Cigana. Conheça o nosso canal no YouTube Magia Cigana, o nosso site www.magiacigana.net, meu WhatsApp 51997280478. Divida conosco os seus problemas, que aqui nós temos trabalhos fortes para a linha do amor.